povo lindo, beleza? Mais uma quarta-feira de muito carnaval aqui na Exclusiva. Boa tarde para você que está curtindo nosso programa pelo rádio, para você que está curtindo pelo aplicativo, para você curtindo a nossa live no Facebook. Conto com o seu compartilhamento. Hoje tem X9 Paulistana ao vivo aqui no Te Amo Carnaval. Vai rolar um samba de areia. Mas para começar o nosso programa, na última sexta-feira, eu estive na Roseira, na Rosas de Ouro. X9 daqui a pouco. Estive na Roseira, rolou a final do samba enredo. E agora você vai acompanhar como só o Te Amo Carnaval te mostra como que foi mais essa final do Carnaval de São Paulo. Os compositores que ganharam na Rosas de Ouro foram Didi Pinheiro, Bolt, Rafael Santos, Fernando de Paula, Sandrinha e Vinícius. Bora conferir como foi a festa? Tem na pista, Ti.
Respeitar a minha identidade. Alô, Over, um beijo do Pretinho. Alô, bateria com identidade. Abraço, Mestre Rafa. E agora chegou a hora, aqui no Tia Mundo Carnaval, de falar dos nossos patrocinadores, claro, quem ajuda na realização desse programa. Vamos falar do líder dos salgados, galera que manda salgado para os nossos convidados toda semana. Salgado de festa, um cento por apenas R$20. Isto mesmo, 100 salgados por apenas R$20. Líder de salgados fica aqui na Vila Sabrina. Anota o telefone, é 11 São Paulo 2949-3034. 11-2949-3034. Líder dos salgados. Abraço, nego. Abraço, Jéssica. Beijo do Pretinho. Outra parceria muito importante aqui para o Tiamo Carnaval é da MW Show de Caipirinhas, claro. Melhor caipirinha para o seu evento. Vou passar o telefone, você vai falar com a Michele e vai contratar esse ótimo serviço. Combinado? Então o telefone é 11-99100-9357. 11-99100-9357. E você que quer anunciar o seu produto, a sua empresa, a sua marca, aqui no programa ou na nossa página no Facebook, o telefone é 11-97442-0385. 11-97442-0385. Falar com Juliana para anunciar sua marca aqui no Tiamo Carnaval e no Mundo de Ti. Combinado? E agora, mais um samba que foi decidido no Carnaval de São Paulo, escolhido já para o próximo ano. Todas as escolas já escolheram e agora chegou a hora da Escola do Povo aqui no Tiamo Carnaval. A Vai Vai escolheu no último domingo o samba que vai para a Avenida e mais uma vez deu o Samba 8. Que time, que parceria, hein? Os compositores são todos meus parceiros: Edgar Cirilo, Marcelo Casanossa, André Ricardo, Dema, Gui Cruz, que veio aqui semana passada, Rodolfo Minueto, Rodrigo Minueto, os Gêmeos e Kazê. Vamos conferir o samba da Vai Vai para 2019. Joga na pista, Ti. Sabe o Vai Vai? Sabe o Bexiga? É o quilombo do futuro. Oi, Naê, rainha do mar. Alô, Deia, Otoriá. Cuida de mim, mamãe. Leva meu pranto em seus braços. Alô, Bexiga! Força, Vai Vai! Canta, comunidade! O mundo te espera e a terra vai tremer! Vem que vem, porque aqui tem, hein? Fogo, né? É que eu sou da terra, quilombo do povo! Sou Vai Vai! Sou Vai Vai! O privilégio que não é pra qualquer um, protegido, abençoado por Ogum. Ah, é que eu sou da terra, Vai Vai! Quilombo do povo!
de chocô. Oi, Naê, Maria do Mar, aproveita pra todo olhar. Cuida de mim, mamãe, leva meu velho em seus braços, eu acalmo. Oi, Naê, Rainha do Mar, aproveita pra todo olhar. Cuida de mim, mamãe, leva meu pranto em seus braços, eu acalanto. Ecoa um grito forte na senzala. Nos olhos, nos olhos. Nos olhos brilha um novo amanhecer. Aruanda, Aruanda, traga a força de formate pra vencer demanda. De novo, de novo, de novo. Aruanda, Aruanda, traga a força de formate pra vencer demanda. A liberdade, a liberdade é minha por direito. Por direito. A luta é superar o preconceito. Somos todos irmãos e a luz do perdão. Alô, Saracura, um beijo do Pretinho, um beijo pra todo mundo aí da Vai Vai. Agora chegou a hora que todo mundo espera, toda semana uma escola ao vivo aqui no Te Amo Carnaval, e hoje é dia da X9 Paulistana, faz festa aí, gente! Boa, boa!
Tô com a galera da bateria aqui, da Pulsação Nota 1000. Alô, Fábio, alô, Quito. Sei que vocês vão assistir. Então, um abraço pra vocês. Tô com o Thiago Melodia, meu parceiro. Vamos falar um pouco da Pulsação. Falar um pouco da escolinha de bateria. Projetos já próximo carnaval. Tô com a Marido de Melo, carnavalesco. Muito obrigado pela presença. Acompanho seu trabalho faz tempo, cara. Darlan, meu amigão. Lê Martins, acertei, né, garoto? Lê Martins, Van também, no time de canto. Muito obrigado, X9, pela presença. É, toda semana eu falo que é a realização de um sonho esse programa. Sou louco por carnaval, apaixonado e adoro a X9, sempre fui bem recebido. Estou tentando faz tempo trazer vocês aqui. Então, muito obrigado pela presença de vocês. Darlan, deu trabalho, mas a gente conseguiu, né, cara? É isso aí, estamos... sempre à disposição. É que às vezes, né, aquela correria do final ali da escolha do samba enredo e todo aquele início do trabalho, às vezes não dá pra gente atender ali, mas sempre que chamar a gente vai estar junto sempre, cara. Por falar em samba enredo, já nós vamos falar do samba de 2019, que é um baita samba, tá dando o que falar. Fui pro Rio, conversei com o André Diniz, já eu conto, falei pra ele, obrigado por essa paulada em São Paulo, sensacional. Vamos começar de samba já pra gente esquentar, e aí é tudo com vocês. Vamos já! Quero ouvir você gritar bem alto, cantando e sambando no asfalto. Oi, dá licença, deixa a X9 passar. Eu quero ouvir você gritar bem alto, cantando e sambando no asfalto. Oi, dá licença, deixa a X9. Oi, mas quando você ouvir a melodia, ele trará tanta alegria, meu coração palpitará. E quando alguém picar dos tamborins, você vier cantando assim, quero sambar, sambar, sambar. É a melodia do meu samba, que vai deixar a gente bamba, que faz o corpo balançar. Quero ouvir você gritar bem alto, cantando e sambando no asfalto. Oi, dá licença, deixa a X9 passar. Eu quero ouvir você gritar bem alto, cantando e sambando no asfalto. Oi, dá licença, deixa a X9 passar. Tão bela, me esquenta com seu calor, rainha da passarela, no samba tem mais amor. Que lindo, o seu pavilhão girando, e a multidão cantando, parece uma procissão. E o samba, aos poucos contagiando, o corpo vai se embalando, no embalo dessa emoção. É o X da questão, será que é magia? Só sei que sou alegria. X9, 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 deu verde, vermelho e branco. Contigo a tristeza e espanto, e canto até o sol raiar. X9, X9, seu verde, vermelho e branco. Contigo a tristeza e espanto, e canto até o sol raiar. É isso aí. Bom demais. Ó, é impossível não cantar. Toda escola eu falo: Thiago, mas você é muito louco, você canta. Eu canto mesmo, cara. Vou gravar, não tem como ficar igual um robô lá quietinho. Depois dela eu vou editar, só dá pra ouvir minha voz. Falei, gente, o que eu fiz? Mas aí já foi. Isso aí, tem que impossível. Ti, vamos falar de Pulsação Nota 1000 um pouco. Primeiro eu quero falar da escolinha, que eu tive o prazer de ir lá fazer uma matéria. Eu achei muito legal o método de ensino de vocês.
Então eu queria que você explicasse como que funciona essa formação de ritmistas da pulsação. Pô, primeiramente, boa tarde a todos aí, todos os internautas. Pô, a escolinha de bateria da pulsação Nota 1000 foi muito importante e é muito importante. Já faz segundo ano, né, Pinheiro? Segundo ano que a gente fez a escolinha de bateria, junto com o Mestre Fábio, Mestre Quito e toda a diretoria. Muito importante do pessoal que a gente conseguiu trazer para a bateria, que hoje sofre muita dificuldade com o ritmista nas escolas. E graças a Deus, na pulsação Nota 1000 a gente está conseguindo trazer muita gente para a bateria, muita gente. Esse ano não conseguimos ir até o fim, tipo, muito mais tardar, a gente queria levar mais a tardar. Não conseguimos muito, graças a Deus também subiu muita gente para a bateria. Muita gente mesmo, e tá rolando, cara. Tá rolando, foi uma boa pra gente e ajuda demais, cara. O bom é que a renovação tá sempre garantida na pulsação com esse projeto. O slogan dos meninos já fala, né, que é crias da casa, tá dando tudo certo, graças a Deus. Mais ou menos, qual a porcentagem, assim, de quantos inscritos que sobem pra bateria principal? Pô, cara, assim, é muito difícil, tipo, porque às vezes dá uma exposição. Vou falar do meu primeiro ano de escolinha na pulsação Nota 1000. Uhum. A gente teve o cadastro lá, o ano passado eu tava como na diretoria de tamborim. A gente teve o cadastro de 90 tamborins, cara. De 90 tamborins. E claro que, tipo, ao decorrer, o tamborim é um naipe muito difícil de você aprender no primeiro ano já. Mas eu sou uma pessoa que eu já falo assim de... Se você quer aprender uma coisa, você consegue. Não tem jeito. Não tem essa de, ah, não, é 2 anos pra aprender, é 6 meses. Não. Se você quer aprender, você vai aprender. Mas é um instrumento muito difícil de aprender mesmo, realmente. Mas a gente subiu muita gente o ano passado, hein? Subiu muita gente. No máximo, a gente saiu com 38 tamborim, ô Teus, 38? 34? 34 tamborim, a gente subiu uma galera boa, cara. E é um naipe complicado, não complicado, pode pegar qualquer pessoa. Complicado, né? E a gente precisou muito, mas subiu uma galera boa. Ajudou pra caramba, graças a Deus. Foi bem estudado, o pessoal se empolgou mesmo. Foi legal. Esse ano foi mais gente inscrita ainda, Ti. O ano passado, se eu não me engano, ao todo foi umas 220 pessoas. Esse ano a gente teve, ao todo, 300 e poucos inscritos. Muita gente mesmo. Do naipe de repique, naipe de caixa. Hoje, a maioria da base de caixa hoje dos meninos, o Matheus Pereira tá aqui, é diretor de caixa nosso. A maioria do naipe de caixa hoje é escolinha também. Como na minha ala, que é o repique, muita gente também é escolinha. Tá dando muito certo, a gente teve 40 inscritos e esse ano a gente vai sair com 30 repiques. Foi 40 inscritos, eu consegui subir, vai, no máximo 15. Subiu bastante. A metade. E assim, subiu a metade ainda porque, tipo, uns desistiu, ou não foi mais por problemas particulares, ou o trampo não deixou. Mas a escolinha de bateria da pulsação Nota 1000 vem dando muito certo, graças a Deus. Muito bom. Então, quem quiser fazer a escolinha, fica ligeiro. Quando acaba o carnaval, passa uns dias, depois eles já abrem a inscrição e acaba voando. Então, tem que ficar atento. Ó, o patrão já mandou um recado aqui, tá assistindo nossa live. Fábio, forte abraço pra você e pro Kito. Tamo junto, lado a lado. Amarildo, primeiro, cara, quero falar do carnaval de 2018. Eu achei sensacional a ideia das crianças no Abre Alas. Adorei. Ficou muito bacana, o visual ficou sensacional. As crianças deram o show, representaram. Queria que você falasse do que é para você fazer a X9. X9 é uma escola diferenciada. A galera ali tem uma comunidade forte, pessoal que gosta realmente da X9. É fiel à escola. Então é diferente fazer essas escolas. Queria saber de você como que é fazer essa escola da Zona Norte. Aí, boa tarde, ouvintes da FM Exclusiva. Boa tarde a todos aí, amigos. E antes de mais nada, um abraço para o meu presidente da Branco, que está lá na Alô, também. Alô, Branco, meu parceiro. Um grande trabalho na X9. Olha só, acontece o seguinte. A X9 é uma escola que eu pouco conhecia, assim, nunca nem tinha visitado. Apesar de São Paulo há 10 anos, fazendo Perus, fazendo Águia de Ouro, mas não tinha ainda, não conhecia muito a X9. Quando eu fui para a X9, eu tive uma surpresa muito grandiosa. Porque é uma escola, realmente, que tem um pessoal da pele mais clara, mas deve ser negra, porque negro é quem gosta de samba. A negritude está na escolha de opções daquilo que o negro deixou nossas raízes, então é uma escola negra também, mas que tem um lastro muito importante. Você encontra a aula de baiana bem organizada, velha guarda, a aula de compositor, então tem todos os elementos, todos os departamentos que formatam uma grande escola de samba.
E o mais bacana entre a X9 é, ultimamente, os carnavalistas, como artistas, têm muita dificuldade de externar a sua arte. Há muita intervenção, muitas vezes, de pessoas que não entendem de carnaval, que acham que entendem. O nosso presidente é total liberdade. Ele fala, eu às vezes tem uma ideia, fala, olha, tem uma ideia assim, fala, olha só, Marildo, essa ideia eu não banco, mas você banca a ideia com que eu posso. E é muito importante como artista você encontrar um espaço de carnaval com X9 que você possa fazer um grande trabalho. Daí que o carnaval ano passado foi uma grande surpresa. Porque a liberdade a qual eu tive de exercer um trabalho artístico com plena certeza e com afiançado pela confiança do presidente, toda a diretoria, resultou naquele espetáculo que foi na Avenida. Uma escola que hoje a gente sabe muito bem, todos diziam que ia descer, que não ia dar certo, que subiu recém de volta ao especial. E foi muito bacana. E a ideia, né, eu fiquei muito feliz, porque sem vaidade nenhuma, mas por comprovação fotográfica do carnaval, o X9 com criança foi a imagem do carnaval 2019 de São Paulo. Foi a imagem do carnaval. Foi a imagem do carnaval em todas as revistas, jornais, e eu fiquei muito feliz. E aguarde que 2019, de novo, o X9 vai ficar marcado no coração e na alma de muita gente. Rapaz, esse desfile está sendo muito aguardado. É um dos mais esperados do carnaval, com certeza. Enredo maravilhoso. Daqui a pouco nós vamos falar sobre esse enredo. Ah, eu estou encantado com tudo isso que a X9 vem apresentando, torcendo para que seja um excelente carnaval. E seria maravilhoso se o Arlindo estivesse presente, ia ficar para a história. Vamos torcer para que dê certo. Darlan, meu parceiro, são quantos anos já de X? Esse é o meu terceiro carnaval, né? Esse é o meu terceiro carnaval na X9. Mas a sensação sempre... Pode parecer meio, né? Todo mundo fala isso assim, mas... Parece que eu já tô há mais tempo assim na escola. Exatamente. Né? Consegui me identificar demais com as pessoas. Hoje sei a maioria do nome dos meninos. Então, quando você já tá nessa... Essa fase de chamar as pessoas pelo nome, né? Não que você conheça todo, mas você já está realmente enturmado ali, você já está abraçado ali pela escola. E eu, nesse pouco tempo, né, que eu tenho da X9, cara, é muito legal você ir para uma escola que tenta, mesmo sem a condição, né, das outras grandes escolas, ela procura se desdobrar, ter ideias para o que a gente vai propor para o carnaval, essa coisa, esse lance do Amarildo, de colocar o X lá com as crianças, sabe? Isso tudo é tudo muito fascinante, né? Essa coisa do carnaval. E na X9, a gente que está trabalhando lá, a gente vê esse esforço desde o presidente, cara, até o mais simples componente ali da escola, todo mundo num grande ideal. E eu adorei, assim, para mim fez muito bem para mim a mudança. Eu acho que Deus sabe realmente o que faz. Era aquele meu momento de mudar, né? E pô, tô muito muito assim, muito feliz em estar na escola. E cara, pretendo, se a escola quiser, eu encerro minha carreira aqui. Alô, Branco, recado tá dado. Ó, tem muita gente que tem um grupo Mundo de Ti no WhatsApp, e tem muita gente que tem um sonho de ser compositor, de ser intérprete também. E eles são muito fãs de Agnaldo Amaral, de Darlan. Sim. O pessoal tá sempre comentando. Então eu queria que você explicasse, contasse um pouco pra gente como que foi o seu início no carnaval, se você lá atrás imaginou tá onde você tá hoje, se foi um pouco difícil. Alô, Maurício, um rapaz que hoje ele tá na ala musical da Barroca, o Maurício, gosta muito do seu trabalho, parceiraço. Esse recadinho é pra você aí, Mal, não desista, meu parceiro, vá sempre em frente. Conta um pouquinho pra gente, Darlan. Ah, vou resumir um pouco aqui. A história é longa, né? A gente já começa ali nos anos 80, né? Com essa cara de menino, rapaz. Meu primeiro carnaval foi em 88, lá na Tom Maior. Então minha família já estava lá, né? E eu já, meus irmãos já saíam na bateria. E ano anterior eles eram da ala das crianças da Pérola Negra. Então ali, Vila Madalena, uhum, né? Sumaré, ainda as escolas eram muito rivais, né? Tom Maior e Pérola Negra tinha um negócio assim. E eu comecei nessa época. Aí fui para a bateria do mestre Tunica na época, saí de tamborim, vi o Thiago falando, e realmente é muito difícil. Só que
era um outro tipo de... Era uma outra leitura de tamborim. Era mais esse lance do telecoteco. Meu, era diferente, né, cara? Então não tinha essa coisa do carreteiro, né? E dessas desenhos, bastante assim. Bastante desenho. Muito desenho, né, cara? E essa levada de loucura. Tanto que até hoje eu não sei tocar dessa forma. Tamo junto, parceiro. Eu não consigo fazer isso daí, cara, entendeu? Eu vejo os caras tocando, eu falo, puta, como é que pode, né? Assim, eu falei, cara, isso na nossa época escolinha era muito... Escolinha, Darlan. É, exatamente. Mas já tô velho pra ir pra escolinha, não consigo mais. Eu não aprendi, até hoje não vou aprender mais. Aí vim, cara, fiquei lá na Tom Maior, né, aí... Passou o tempo, anos 90, meus irmãos começaram a compor, e na minha época quem fazia samba enredo, assim, que eu via, era Ideval Anselmo, tava lá, Nelson de la Rosa, esses caras estavam fazendo samba na Tom Maior, Carica, Sensação, tava fazendo. Então esses caras, Ademir, do Vai Vai, Nadão, então esses caras eram compositores da Tom Maior. E eu vendo aqueles caras compondo e tal, comecei a me interessar por compor também. Aí em 90 meus irmãos já começaram a ganhar samba enredo. E o meu primeiro samba enredo ganhei lá em 97, na Tom Maior. E ali também comecei a cantar, também na ala musical. Aí depois que ganhou o primeiro, também foram vários, né? Mais, cara. Aí foram experiências muito boas, assim, e aprendizado, né? Daqui a pouco nós vamos falar sobre esse lado compositor. Vamos de samba. A X9 é uma escola que tem muitos sambas, que eu adoro, só samba pancada. Então é tudo no nome de vocês. Então vamos lá. À vontade. É tanto samba bom que a gente tem que ter um cuidado pra escolher aqui. Vamos lá. Oi, sacode, sacode, sacode. Vai minha bateria. Alegria do povão. Balança, balança, balança. X9, explode o meu coração. Oi, sacode, sacode, sacode. Vai minha bateria. Alegria do povão. Balança, balança, balança. X9, explode o meu coração. Amazônia, Amazônia, mãe. Eu, a dama do universo, seus mistérios e magias, as guerreiras índias a lutar. O luxo e o quente da Europa, na seringueira, mão do colonizador. O teatro Amazônia se aborracha, o misto de ave. Vem pulsação, mãe d'água, ê, mãe d'água. Faz o caminho do meu navegar. Foi comigo quem me contou o segredo desse Guaraná. Mãe d'água, mãe d'água, ê. Caminho do meu navegar. Foi Curumi quem me contou o segredo desse guarda. Olha o boi bumbá. É boi bumbá. Olha o boi, olha o boi. Esse boi é garantido e caprichoso. Desce do rio de Manaus a Parintins. Tudo isso é maravilhoso. Temos que usar a consciência. Despertar para um futuro promissor. Celebrando a natureza. E aí, pra nossa vida ter. Oh, sacode, sacode, sacode. Vai minha bateria. Alegria do povão. Balança, balança, balança. X9, explode o meu coração. Oi, sacode, sacode, sacode. Vai minha bateria. Alegria do povão. Balança, balança, balança. X9, explode o meu coração. A X9 vem aí. A X9 vem aí. Vai sacudir. Bota água pra ferver no AMB. Vem nessa, amor, que eu quero ir. A X9 vem aí. A X9 vem aí. Vai sacudir. Bota água pra ferver no AMB. Vem nessa, amor, que eu quero ir. Deixa chover, deixa molhar. A nossa festa não tem hora pra acabar. Eu quero ver você sambar com a X9 até o dia clarear. Vai! Deixa chover, deixa molhar. A nossa festa não tem hora pra acabar. Eu quero ver você sambar com a X9 até o dia
a clare. Pra fechar assim, ó. Vamos, bateria! A bateria chegou, é pulsação nota mil. O chão já estremeceu e a poeira subiu. Ninguém parado ficou, até de longe se ouviu o samba que contagia o Brasil. A bateria chegou, é pulsação nota mil. O chão já estremeceu e a poeira subiu. Ninguém parado ficou, até de longe se ouviu o samba que contagia o Brasil. Alô, você, pode chegar, vem cá, vem ver, vem participar. A bateria da X9 na cadência da emoção do coração. A bateria da X9 na cadência da emoção do coração. Pulsação nota mil. Tem como não cantar? Não tem, né? Impossível. Marildo, uma pergunta que não quer calar. A gente, eu pelo menos assisto muito desfile de dos anos 90, enfim, era outro carnaval, outro tipo de desfile. E eu gostava muito da galera brincando carnaval, literalmente. A galera colocava fantasia, lógico que tinha responsabilidade, era uma disputa, mas o pessoal conseguia brincar o carnaval. Hoje, dificilmente a gente consegue. Com a mudança, enfim, com as regras, a gente não tem mais o desfile que era antes. Se alguém, algum carnavalesco, tivesse a proposta de colocar como era antes, ia tomar canetada hoje em dia? Olha só, eu acho que as coisas mudam e se atualizam, mas hoje um dos maiores pesos é que o carnavalesco, muitos deles, pouco sabem da história do carnaval. Então, eu trabalho sempre pensando que o carnaval volta carnaval. Daí, então, eu escolhi enredos que propiciam o componente de brincar ou que estejam ligados a uma história de samba para ele se sentir dentro da história. Ano passado, o componente da X9 brincou muito carnaval. Na avenida, foi uma surpresa a soltura do componente, a comunicação com o povo. Então, eu acho que a gente precisa, antes de criticar algumas questões ou de apontar, né? Se preocupar se o profissional conhece um pouco dessa história que você fala de carnaval e trazer dentro do regulamento e dentro da atualidade uma forma de ser mais brincante. E para 2019, de novo a gente vai brincar, que o enredo permite isso, o samba permite. Então, apesar de termos um regulamento, um encaminhamento meio engessado, a gente pode subverter a ordem, fazer um grande carnaval brincando ainda. O que o regulamento fala quanto à ala coreografada? Tem obrigatoriedade? Tem um certo tipo de quantidade de alas que você precisa pôr? Como que funciona? Tem um mínimo de alas por setor. Mesmo a ala coreografada, ela não pode abrir muito buraco, um distanciamento de uma ala para outra. Então, assim, a gente sabe que o regulamento ele impõe um pouco de engessamento. Mas, por outro lado, cada vez mais o carnaval está tendo uma direção de arte, uma direção geral artística também, que é de mostrar espetáculo limpo na televisão. Então, daí também que o regulamento precisa enquadrar para a tela da TV um bom espetáculo, uma boca de cena bonita. Também é por isso também o regulamento, que o regulamento engessa um pouco. Mas a gente consegue fazer bons trabalhos ainda. A X9 tem me permitido isso sem medo. A gente está fazendo um trabalho bacana, bem solto. E eu proponho de novo essa mesma linhagem, essa mesma linguagem, apesar de respeitar o regulamento. Top. Darlan, agora falando um pouco do seu lado compositor, como que foi para você a primeira experiência de ver um samba que você escreveu, cantado por um monte de gente na avenida, cara? Olha, foi incrível, pareça assim, foi triste, cara. Verdade. Como assim? Vou explicar. Foi a maior emoção da minha vida, porque eu ganhei um samba na escola que eu comecei, né? Na Tom Maior. E acho que foi 97 ou 98, cara. Acho que lembra. Tom Maior sempre foi uma escola que nunca teve quadra, né? Sempre foi uma escola muito cigana ali, foi sempre mudando. E tanto que a final desse samba enredo foi na quadra da Mocidade Alegre, ali na Avenida Casa Verde e tal.
E eu ganhei o primeiro samba, falava sobre o medo, alguma coisa assim, sobre o medo era. Pô, ganhamos lá o samba, eu todo empolgado, tô maior, tal, tava no acesso, falei, puta, vai subir pro especial com samba meu, maravilhoso. A escola fez o desfile, né? Tipo, aí a Tom Maior sempre foi uma escola muito, fez carnaval com muita dificuldade, né? O presidente Marco Antônio, que eu diga, sabe o que sofreu à frente da escola lá no começo. E chegou o quesito samba enredo, e a escola tava muito bem para subir. Chegou no samba enredo, eu tomei 8 de letra. Aí tomei mais um 8,5 e saí chorando do AMB lá, porque a Tom Maior não subiu. E foi, assim, uma experiência muito triste, assim, para mim, né? Por não poder. Aí, nos outros anos, assim, pô, tive... Aí, de 2004 para 2005, eu ganhei 2002 também, acho que 2002, 2003, e ganhei 2004. Em 2004, a escola sobe pro especial também, com o samba meu, vai pro grupo especial, todo mundo falando que a Tom Maior ia cair. A Tom Maior não caiu em 2005 e eu ganhei o prêmio lá, o estandarte lá, o melhor do o prêmio do Troféu Nota 10. Então, mas a minha primeira experiência foi bem triste. Foi bom, mas triste. Eu tenho acompanhado alguns amigos compositores, inclusive fui fazer uma matéria com o Márcio Pess lá no Rio de Janeiro, a gente foi lá na Imperatriz, parceirão. É. E não é fácil, cara, a vida de vocês, ainda mais hoje em dia que as eliminatórias... Vocês precisam investir cada vez mais para conseguir disputar em uma escola de samba, não tem sido fácil. Então, eu queria que você explicasse um pouco como que tem sido essa mudança. Eu creio que, antigamente, o cara metia a caneta lá, falou, tô com meu samba aqui e já era. Hoje não mais. Hoje não mais. Então, eu queria que você falasse um pouco dessa mudança. Você tem os seus parceiros fiéis, que são baita parceiros, canetada monstra. Vocês já têm o time formado. Então, eu queria que você explicasse um pouco como que funciona para vocês. É assim, eu sempre disputei eliminatórias. Eu sempre falo desse lance de disputar no começo, né, no começo dos anos 90, para hoje. Muitos fatores eles dificultam cada ano a construção de samba enredo e a inscrição de samba enredo. Você vê que muitas escolas têm hoje poucos sambas disputando, então se junta ali um número maior de compositores, né, de times ali, para tentar todo mundo, porque realmente é muito caro, né? É muito caro você pagar um time de palco à altura ali para defender o seu samba. Tanto que quando eu comecei a ver as pessoas defendendo o samba enredo, eu vi o Finado Nadão, autor daquele samba lá, xerere, xerere, xerera, vai, vai na avenida. Ele é compositor desses sambas e de outros sambas. Ele estava cantando sozinho com banjo lá na Tom Maior. Então, essa época, né, era uma época mais que você realmente podia cantar o seu samba, subia seu pai, seu avô, sabe disso. Você ia lá com o seu cavaquinho, cantava, se ganhar, ganhou, ficava catitando o samba ali fora, tal, como fez Ideval, como fez Elão, como fez todos esses compositores. Hoje, se você não tiver uma estrutura ali, primeiro para formar um time bom de palco, o time bom de palco são aí 5 cantores, mais um intérprete principal, mais cavaco, violão, torcida. Então, os números a gente nem vai falar aqui, porque realmente não, mas todo mundo sabe que é um valor muito, muito alto. E o compositor é um trabalhador comum, como eu, como você aqui, a gente tem esse gasto e fica bastante difícil, né? Então, você vê que as escolas têm tido poucos sambas, assim, escolas que tinham 30 sambas, 40, hoje tem 8, 7. Tem gente, né, que acha dela, compositor meu ganha uma, duas, o cara tá rico, o cara vive disso. Mas isso é ilusão. Gente, isso é ilusão, o cara faz por amor, gente. A gente não pode ser hipócrita também de falar que não ganha. Ganha, mas não ganha pra hoje, não. Hoje o direito autoral no Brasil, no geral, é pra poucos, né? Poucos têm essa condição, e né, Marido? É altíssimo, né? Investimento é o samba, né? Eu tô falando assim, de números, assim, eu vou falar um número aqui, o cara investe lá 30 mil. Ele vai ganhar depois o retorno lá para empatar, para pagar aquilo lá e a satisfação dele ter um... Se empatar, tá muito bom. Isso, aí, né? Isso. Tá no lucro. Para ele ter a satisfação de ter o nome dele ali no CD, entendeu? E tem caras que investem em tudo. A gente tem histórias no Rio de Janeiro, cara que vendeu carro, vendeu casa para disputar samba enredo, cara, entendeu? E é assim, é uma paixão
eu vou falar que isso é um vício, realmente, o compositor. Isso é um vício. O cara, quando ele vira compositor e começa a escrever samba, ele ganha uma... Não sei, entra alguma coisa no cara ali que já era. Não, o cara não consegue nunca mais. O samba sabe? É viciante, é, né? Ele pode ir em qualquer terreiro, velho. Não vai conseguir tirar dele ali. Ele não consegue. Não consegue. Não, mas você falou de uma forma concreta. É. Ele fez promessa. É, parece que o negócio entrou no cara e acabou. O cara não consegue sair nunca mais, entendeu? E você fica. Senhora, Deus, não quer mais ser carnaval. Não, tem compositor de novo. Eu na Rosas de Ouro, teve uma parceria que ganhou em 2014, era o Dr. João, o João Pitirilo, junto com o Thiago, né, aqueles meninos lá. Eles estavam há 16, 17 anos ali, compondo, nunca pararam de... tem gente que fala assim, pô, 17 anos o cara fez, depois o cara ganhou. O próprio Vinícius, acho que ganhou agora na Rosas de Ouro também, estava desde... 15 anos fazendo samba enredo lá e ganhou, conseguiu ganhar agora. Então é uma coisa que realmente o cara fica viciado naquilo. Se tivesse essa abertura para mais compositores, quem ia ganhar é o samba. Acho que por isso também tem escolas que, pensando em todos esses custos, faz samba encomendado às vezes, ou diminui a quantidade das eliminatórias. Isso eu acho legal. Tem, meu filho, a Imperatriz de Podinense, lá no total, acho que estão 15 ou 16 eliminatórias esse ano. Eu fico pensando no gasto que os caras têm, rapaz, tem que gostar muito, Tem que gostar muito e ter esse mínimo de investimento para representar bem a sua obra ali, né? E quando ganha tem que comemorar mesmo, gente. Porque... Muito, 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 muito mesmo. Vamos ler uns recadinhos aqui da galera curtindo a nossa live. A Maria Reis, um beijo pra você, Maria. Carlos Fonseca, lá do Rio de Janeiro, tá ligado no programa. Evelise Vânia, a Gabi Barranqueiro, Catarina Inácio deixou assim, ó. Bora, X, tamo juntos. Ó o Betinho Falanga, deixando um abraço aqui pra gente. Gostaria de deixar um imenso abraço para toda a comunidade da X9, no qual eu e minha mãe, Maria do Carmo, fizemos parte durante vários anos. Sou muito fã dessa família. Semana passada a Moon esteve aqui, foi um programa legal, né? Sensacional. Um abraço para vocês. Cara, tem uma música, tem uma parada que vocês fazem, todo ensaio, apresentação, que eu queria pedir, que não pode deixar de ter aqui. Que eu, se meu pai é algum. Toda vez que eu posto esse vídeo, o negócio bomba. O presidente Branco, rapaz, vai adorar. Tá ligado lá, o presidente. Alô, Branco, se espirrar, saúde. Vambora. Se meu pai é algum, se meu pai é algum, vencedor de demandas. Ele vem de Aruanda pra saudar filhos de Umbanda. Se meu pai é Ogum, se meu pai é Ogum, vencedor de demandas. Ele vem de Aruanda pra saudar filhos de Umbanda. Ogum, Ogum, Ogum Iara, Ogum. Batalhas, salve a sereia do mar. Ogum, Ogum, Ogum Iara, Ogum, Ogum, Ogum Iara. Se meu pai é Ogum, se meu pai é Ogum, vencedor de demandas, ele vem de Aruanda pra saudar filho de Umbanda. Se meu pai é Ogum, Ogum, ele vem de Aruanda pra saudar filho de Umbanda. Ogum, Ogum, Ogum Iara, Ogum, Ogum, Ogum Iara. Salve os campos e batalhas, salve a sereia do mar. Ogum, Ogum, Ogum Iara, Ogum, Ogum, Ogum Iara, Ogum, Ogum, Ogum Iara, Ogum, Ogum, Ogum Iara. Sensacional.
muito bom. Se não tiver nas apresentações, não teve X9, né? Agora, Marilda, eu quero que você explique pra gente, com essa recessão do caramba que nós estamos de dinheiro, dinheiro tá escasso, tá difícil de conseguir cada vez mais parcerias, patrocínios. Como que é para você trocar essas ideias loucas, velho, na avenida com pouco recurso? De primeiro olhar, assim, a gente fica meio que apavorado, né? Porque um carnaval hoje demanda um investimento de quase 5 milhões na escola de samba para você ser competitivo. Mas, por outro lado, também eu acho que a arte é desafio, né? E a arte que vem das comunidades, que vem das periferias, que é com o samba, é de origem muito humilde, sempre foi relegada ao segundo plano e os investimentos são menores. Por incrível que pareça, ainda é assim. Apesar do samba ser a maior expressão cultural, tanto do ponto de vista do espetáculo da escola de samba, como do som e da música do Brasil. Mas a gente pensa, deita, repensa e faz o carnaval, e faz lata virar ouro, e faz o impossível virar o possível. Né? Ano passado, nas X9, já era um carnaval muito barato, porque a escola vinha do acesso, com muitas dívidas, e eu consegui, com a luz do Pai Ogum, com muita prece e oração, ser criativo e ter um grande resultado plástico na avenida. Esse ano a escola melhora um pouquinho, mas ainda não está o ideal, porque ainda vem pagando dívida, etc. E tal. E a gente está tentando fazer o melhor possível. Vai ser um grande espetáculo, porque o enredo é muito inspirador, o tema é muito inspirador. Então eu tenho dado todo o meu esforço, pedido a Deus que me dê muita luz para plasticamente fazer um carnaval que seja a altura do grande mestre Arlindo Cruz. A gente sabe que, lógico, dinheiro é necessário, mas tem muitas coisas, muitas ideias que não é o dinheiro que você precisa para colocar em prática. Eu vejo muito isso nos desfiles do Rio de Janeiro. Sim. Ideias sensacionais que não precisa de muito dinheiro para ser feitas. Então, acho que São Paulo também tem acontecido bastante isso e eu torço para que aconteça cada vez mais, porque dinheiro está difícil para todo mundo. Darlan, agora a pergunta é o seguinte: você já compôs na escola que você era intérprete oficial? Já aconteceu? Já. E perdeu? Ganhou? Conta pra gente. Não, foi na Tom Maior. Você era o intérprete da escola? 2004. Porque eu compus, eu ganhei 2002, 3 e 4 lá. E o de 98, que é aquele que eu tomei aquela cacetada do 8.5. Mas assim, era naquela época, assim, né? Naquela época, eu ainda não tinha essa visão, assim, de que... E também eu não me... Como é que eu posso te falar? Eu não me... não estava dentro do projeto como hoje, por exemplo, eu estou na X9, né? Nem na Rosas, eu cantei 12 anos lá, 12 carnavais. Eu não concorri uma vez, porque pediram, não, pô, faz um samba e tal, concorre aí para dar uma... para enriquecer mais essa coisa do concurso. Mas eu particularmente não curto muito o intérprete fazer o samba, porque hoje vocês são meus amigos aqui, os meninos aqui, por exemplo. Aí eu faço eles, a bateria vai fazer um samba ano que vem. Aí eu faço um samba também. Sou da escola, aí tem o Thiago que é diretor, tá, os meninos vão fazer. Vai pelo menos no dia, naquele período, vai ter um conflito, vai ter uma coisa diferente do que eu não quero perder com eles. Eu tenho uma amizade, a gente tem uma afinidade, uma coisa legal de trocar. Isso se perde no concurso. Como eu vou perder como intérprete, eu não posso mais falar com a Marido direito. Eu não vou poder falar com o cara direito, porque se eu estiver falando com a Marido, eu estou falando de samba enredo. E compositor de samba enredo é complicado, entendeu? Então, se hoje falar assim, como foi desse ano, um projeto é esse, a gente precisa disso, com certeza eu vou estar lá e vou ajudar. Não posso falar não para a escola, entendeu? Já falando no projeto de 2019, primeiro eu queria saber como que chegaram na escolha desse enredo, que já foi divulgado, acho que logo no comecinho, já foi uma das primeiras escolas a divulgar o enredo, e todo mundo já ficou maravilhado com o anúncio. Então, quero saber de onde saiu, é para a gente chegar depois no samba. Marildo, conta para a gente como que... Essa história é uma história muito mágica, né? Eu conheço a Babi desde que ela tinha 12 anos de idade, que é a esposa do Arlindo Cruz, ela nem lembrava ele ainda. Eu conheço o Arlindo também, que sou carioca,
Conheço o Arlindo também, desde que ele trabalhava na Caixa Econômica e nas horas vagas fazia pagode e escrevia música, né? E me distanciei um pouco depois, vim para a São Paulo há 10 anos. E em 2014 eu saí do EMB, quando tinha feito Caymmi na Águia de Ouro, pensando qual seria o meu próximo enredo, que poderia fazer um grande enredo. E eu saí do Desfile dos Campeões, de sexta para sábado. Eu imaginei assim, Arlindo daria um bom enredo. Isso era 7h30 da manhã, já contei essa história umas 3 vezes já, e é bem bacana. Era umas 7h da manhã, e eu ia para o Rio de Janeiro, que ia para o interior, Campos do Goytacazes, onde mora minha família. Eu, 9h, pego um voo aqui em São Paulo, desço no Galeão às 10 da manhã, para me fazer uma conexão nesse mesmo dia que eu havia pensado na Arlindo Cruz. Quando eu vou fazer a conexão, sento no avião, do meu lado, sento Arlindo Cruz. Rapaz. É. E aí, na hora, foi um choque, assim, porque, nossa, uma coincidência que isso vai dar certo no momento. Aí eu falei, falo com ele, não falo, uma ideia que eu pensei uma hora, 2 horas atrás, tá muito maturo ainda, mas falei com ele, falei, Arlindo, deixa eu fazer um enredo sobre você e tal. Ele falou, prontamente, me deu o telefone da produtora dele, da Babi, dele, tudo, e ficou a ideia. Trabalhei, tentei fazer na Águia de Ouro, mas não consegui fazer ainda. Ano passado, quando vinha para a X9, era a minha primeira opção. Mas o Branco, inteligentemente, eu acho que estava muito certo. Achava que a escola estava ainda meio sem corpo para fazer um enredo desse peso, dessa magnitude. E esse ano, aí passou, ele ficou doente, né? Eu falei assim, nossa, agora qualquer enredo que a gente faça, parece que é oportunismo, etc. Então, eu já tinha ideia. Já havia falado com a família também e tal. Acabou o carnaval. Teve o desfile de sexta-feira dos campeões. Na quinta antes do desfile dos campeões, eu fui à quadra para conversar, pegar uns convites, conversar com o Branco. Ele me recontratou na quinta-feira já. E eu chego então, encontro o P. Santana, que seria o novo diretor do carnaval. Ele vem ao meu encontro e fala: Ah, Mário, tudo bem? Tudo bem. Mas eu queria falar com você. Eu tenho a ideia de um enredo que é Arlindo Cruz. Caraca! Eu falei, então, querido, presidente, não tem mais escolha de enredo, não tem mais nada, porque as coisas foram sendo de forma mágica, né? E ali, antes do desfile dos campeões, já ficou decidido seria Arlindo Cruz, o enredo. A gente voltou a falar com a família dele, fizemos uma reunião lá com, logo, 8 dias depois do carnaval, com a Babi e o Arlindinho e a Flora, que é a filha dele. Haviam 6 escolas querendo fazer o enredo, de São Paulo. Caramba! É. Mas o privilégio de vocês, porque já é de 4 anos esse projeto, e a da X9 vai ter esse presente, que não é um enredo, é um presente isso, né? E eles abraçaram esse projeto de uma forma impressionante, muito legal. E aí, assim, eu sou ético, mas eu acho que tem coisa no bastidor que a gente precisa falar algumas coisas, porque tem que ser um pouco claro, né? Sim. Um mês após o enredo estar fechado com a X9, uma escola do Rio propôs que tirasse o enredo da X9 para fazer sozinha, a família não aceitou, a família falou, o enredo é da X9, A X9, vocês tiveram chance a vida inteira para dar Arlindo aqui no Rio de Janeiro. A X9 está 4, a Maril está 4 anos querendo falar, o P também é 2 anos querendo falar. Surgiu a oportunidade agora na X9 e vai ser na X9. E aí eles abraçaram, estão sempre envolvidos. O Arlindinho gravou CD semana, o Coral estava junto lá com o Darlan. Então, assim, é realmente uma parceria muito boa, né? Arlindo é um iluminado, né? Os orixás traçam os caminhos para onde quer levar ele, né? Esse samba diz muito do Arlindo. Eu fiquei emocionado a primeira vez que eu vi esse samba. Até perguntei pro Darlan uma vez, cara, como foi a primeira vez que você ouviu esse samba? Porque eu fiquei em êxtase, fiquei maravilhado. Cara, que Deus abençoe essa cabeça aí, porque a gente espera, tenho certeza que vai vir um desfile maravilhoso à altura de Arlindo Cruz. E aí eu quero saber como que você vem desenvolvendo esse enredo, o que você planeja para a Avenida. Aí você vê, né? Quatro anos eu pensava nesse enredo, né? Então já tinha algo na minha mente de como seria, né? Eu vislumbrava, eu sonhava, né? E é muito bom para um artista vislumbrar, sonhar, ter pesadelos e ter sonhos maravilhosos, né? E quando eu pensei em fazer o enredo sobre o Arlindo, ao escrever o enredo, já tinha alguma coisa que eu falei, não quero falar do Arlindo biográfico. O Arlindo biográfico, todo mundo sabe o que ele é uma coisa mecânica. O Arlindo é muito mais do que a própria pessoa dele. Ele é uma entidade, ele é um sociólogo das comunidades, ele é um grande pensador, ele é o poeta do povo. E eu queria ter esse olhar sobre o Arlindo Cruz. Arlindo Cruz é um homem humilde, que tem 3 cursos superiores, fala inglês, francês e espanhol fluentemente, mas nunca ele usou disso como arma de nada, muito pelo contrário. Ele usou isso pra, através de suas letras, suas poesias, fazer lindos sambas, lindas poesias. E eu queria mostrar esse Arlindo sensível, esse Arlindo que fala do povo. E o enredo do nosso X9 é isso, é um olhar
um raio-x de que a Arlindo Cruz representa para o Brasil. Então a gente mostra um pouco no começo a sua fé e devoção, que não é religião, porque ele, apesar dele ser de matriz africana, a religião dele, mas ele respeita todas, inclusive fala as músicas dele. A gente mostra o Arlindo depois a sua formação, que ele logo no começo teve Candeia como seu grande menestrel, aos 14 anos tocava cavaquinho para Candeia. Depois mostra esse Arlindo que vai sugar, que vai comprovar como um aluno muito obediente, vai até ao cacique de Ramos, fazer ali, ter certeza que é bom, e fazer lindas, lindas poesias. Depois Arlindo começa escrevendo ainda desconhecido do povo, e ele começa a trilhar sozinho a sua carreira, e ele Sombrinha. E a gente mostra então um pouco da obra de Arlindo, voltada, nesse um quarto momento, a obra política do Arlindo. Eu falo que o Arlindo é um político sem ser politiqueiro. Ele nunca falou de política, mas em suas obras ele tem uma defensoria das comunidades, das favelas, do negro, do homem, da religião, muito importante. E o Arlindo é um empoderador das minorias, porque eu conheço amigos, eu tenho uma idade mediana, que há 20 anos atrás tinham vergonha de dar seu endereço para um emprego, que morava em favela e comunidade. E quando a gente fala meu nome é favela, ele dá uma resistência, ele dá uma fortaleza para esse povo de comunidade, esse povo mais humilde do Brasil, que é de uma grandidade enorme. Quando ele fala de Madureira, essa Madureira é apenas geográfica do que ele viu, mas essa Madureira está pelo Brasil inteiro, em muitos lugares. Ele consegue fazer de Madureira uma Nova York, ele consegue fazer uma coisa maravilhosa. Então, assim, Arlindo empodera as pessoas. E finalizamos o enredo mostrando que toda essa obra dele, que ele fala de religião, fala de política, é tudo embalado pelo amor. Então, nosso final é A Beleza da Flor, hoje é ele. E nós iremos até Paris para ele cantar no Olympiá. O Arlindo é um dos poucos que consegue retratar um amor em forma de samba. Exatamente. Da melhor forma possível. Exatamente. Pagode é uma coisa e samba é outra, e ele consegue ser muito pleno nisso. E sem ser agressivo, ele fala de temas sérios, sem ser agressivo, né? Muito sutil, né? É um poeta, realmente. Darlan, como que foi pra você, cara, esses sambas, esses compositores? Eu sou muito fã de André Diniz, o Cláudio também, né? Teve participação. Márcio André, o Arlindinho também. Valença. Gosto muito desses caras. Como que foi fazer essa obra-prima, que esse samba é uma obra-prima? A minha filha, 14 anos, um dia mandou mensagem, era 7h30 da manhã. Pai, você viu o samba da X9? Falei, vi, filha, vi. Ela adora, cara. Bom, queria que você contasse um pouco. Bom, foi um presente, né? Foi um... Assim, dentro da minha pequena carreira aí, né? Que eu... como compositor, foi que nem o André falou uma vez para mim. Ele falou assim: cara, eu tô muito envolvido com o lance de fazer o samba pro Arlindo, que tô com um pouco de medo, assim, das pessoas não receberem, assim, da forma que... Porque você vai falar do Arlindo Cruz, né, cara? Então, o sambista receber... Esse samba, faltou isso, ou isso aqui. E ele falou: olha, eu fiz um samba com a Linda, a gente foi parceiro no Festa no Arraiá e tal, mas esse samba tem alguma coisa a mais que mexe comigo. E a mãe do André, Diniz, falou pra ele: é o samba da sua carreira, assim, esse samba é o samba mais importante da sua... Aí a mãe já pôs aquela carga de responsabilidade também nele, ele, né, falou, cara? Pra mim, cara, é um samba de mais responsabilidade que eu peguei pelo cara ser meu irmão, meu parceiro. Eu falei pra ele: rapaz, São Paulo agradece muito por essa pancada que você fez. E a gente deu sorte pra ele, a gente foi lá fazer uma matéria do samba que ele tava defendendo na Vila. Inclusive foi campeão. Foram campeões, agora, né? na sexta-feira. Fui pé quente pra ele, agora ele vai vir aqui pra São Paulo, ele vai vir na X, vou estar presente também. Cara, foi incrível, né? Foi. E com a participação de vários artistas, que deu um up ainda mais pra esse samba. Porque eu acho assim, samba encomendado pode ser um tiro no pé. Então, né, nesse caso não, como no caso da Tuiuti em 2018, foram baita sambas, né? E casou perfeito, a X9 acertou na mosca com esse samba, então foi uma escolha acertada. Quando você viu o samba pronto, você viu ele pronto, é esse o samba, foi emocionante?
Ah, foi, né? Porque eu, a cada dia eu via ele se construir ali, né? A cada frase, a cada frase mandada, a cada mudança de melodia. Tanto que a primeira melodia que o André manda, né? Ele manda sem harmona, sem cavaco, sem violão, sem nada. O que, que você acha disso aqui? Cara, eu fiquei... Era um pedaço só do samba, era só o começo ali do samba, né? Aí eu falei... Sabe quando você já vê lá na frente que vai ser uma pancada o samba, assim? Então foi emocionante. A primeira coisa que marca, assim, foi o dia que o P falou, ó, você vai estar no samba também. Você vai ser um dos compositores, você vai estar junto no projeto. Preciso que você auxilie os caras e tal. Eu falei, eu auxiliar os caras? Eu falei, tá bom, vamos lá, né? Tamo lá. Aí montou o grupo, cara, e foi aparecendo lá. Darlan entra no grupo. Aí daqui a pouco entra no grupo. Cláudio Russo entra no grupo. Aí entra o André Diniz, Márcio André Filho. Eu falei, que é isso? Que eu tô fazendo aqui? Falei, mano, é verdade mesmo que eu tô nesse grupo, cara? Cara, foi incrível, né? E um aprendizado, né? Pra mim foi um aprendizado. Eu vejo agora o samba enredo. Eu aprendi coisas que vão servir demais, assim, pra mim, no futuro, pra mim estar compondo, assim. Eu aprendi muito com esses caras, são monstros. E assim, viu, eu sou muito grato aos compositores, porque os caras, de um nível assim, altíssimo, eles seguiram a sinopse, tal qual, sabe? Porque eu recrio a obra de um artista e eles têm que recriar em cima da minha obra, né? E pro Márcio, pro André ser muito amigo dele, próprio Cláudio Russo, eu achei assim, nossa, pode vir um samba de repente só muito assim, voltado pro uma louvação ao Arlindo Cruz, mas não, eles seguiram a sinopse muito bem, muito bacana. Então sou muito grato aos seus compositores, viu? Foram muito fiel à sinopse e isso é muito importante pro compositor ter essa noção. A sinopse era muito, muito, né? Porque o Amarildo tá aqui, mas muito bem escrita, muito bem clara, assim, sabe? E se tivesse acontecido eliminatória, eu acho que também teria vindo um grande samba. Teriam vindo vários, porque muitos fãs do Arlindo com certeza iriam escrever e com certeza a X9 escolheria um grande samba. Mas quando terminou nessa, o lance da gravação e que o P. Santana, eu dei essa sugestão de falei, puta, vamos fazer um clipe, chamar os amigos e tal, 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 mas a escola não tinha esse recurso. Aí o Branco, não, pô, vamos lá, quanto é? Quando eu falei, ele falou, que isso, não, pelo amor de Deus, esse valor eu não tenho. Eu falei, presidente, mas vale a pena, acho que vai valer muito a pena. O cara foi lá, se esforçou ele, a Heloísa, falou, meu, vamos lá. E eu fiquei indo para o Rio de Janeiro, começamos a gravar em São Paulo, né? Tem o Armando Polêmico, sim, que foi um cara que nos ajudou conversando com... ele trouxe o Xande já no primeiro dia. O Xande foi o primeiro artista a gravar. Se emocionou demais com o samba. Adora o samba. E aí veio o Reinaldo, todos, o Reinaldinho também do Fundo de Quintal, craque de samba. E toda aquela galera. E a última foi os que eu mais fiquei assim, que mais me chamaram a atenção, né? Foi o Reinaldo, que estava passando por um problema difícil de saúde. Sim. E quando ele começou a ouvir o samba, e quando estava, não subestime um filho de Xangô a recompor a vida, ele se identificou com aquelas frases, ele falou, isso aqui sou eu quero cantar essa parte aqui. Eu falei, pô, fica tranquilo, vai cantar isso daí. E a Beth Carvalho, que foi o último artista a gravar, era para ela ter gravado numa data, não conseguimos, aí eu voltei para o Rio de Janeiro sozinho. A escola também não tinha mais esse recurso de, putz, vamos ter que fazer. Eu falei, não, eu vou, nem que eu pegue aqui minha grana mesmo, quando eu vou. E eu falei, cara, é a Beth, vai valer a pena esse esforço. Peguei um carro, voltei para o Rio de Janeiro, sozinho, entendeu? Fui para a casa dela, e na Lagoa, e chegando lá, a recepção dela, ela preparou o café, os assessores, café da tarde... E aquela expectativa dela aparecer. E eu na sala ali, sozinho ali, esperando a Beth. Eu falei, cara, que medo, né? Que falou, a Beth é exigente, a Beth é... E eu, aquele cara, chegou com um sorriso. Começou a falar coisas do Arlindo. Falar, o Arlindo fez isso, o Arlindo fez lá. E ela estava, nesse dia, ela estava fazendo também, ela estava com uma dor muito, muito forte na coluna. Muito forte. E ela ficou até o final...
Eu gravei com ela uma hora e pouco, ela ficou sentada. Não tinha condições, mas eu acho que o Arlindo, a coisa de falar do Arlindo, naquele momento, cara, eu não sei, é um lance assim que eu acho que até é espiritual isso daí. E ela gravou, falou coisas do Arlindo, eu tenho vídeos aqui que vão me valer isso aqui pro resto da minha vida, eu vou ficar vendo. E a última coisa, ninguém sabe disso, mas no logo da X9 tem uma guia, que é essa guia é de Xangô, né? Ela está no logo. E essa guia, o Arlindo deu para a Beth quando a Beth estava hospitalizada. E essa guia está lá na casa da Beth. E ela me mostrou, falou, aí ela viu o logo, ela falou, essa guia está aqui, ó. E a guia estava lá na casa da Beth, cara. E tá lá, a guia tá numa imagem lá, cara. Coisas assim incríveis que aconteceram. Ele é muito querido, tem muita luz, vai dar muita sorte pra X9, tenho certeza. Já a gente vai cantar essa pedrada, lógico que eu vou me acabar de cantar junto com vocês, que eu não sou bobo. Você falou no Armando Polêmico, eu tenho aqui um recado do Cauê. Alô, bateria, nos representando sempre, Mestre Fábio e Mestre Quinto. E ele colocou aqui também... um abraço pro Armando Polêmico, que nos ajudou muito com a família Cruz. Abraço. Ó, tem uns pedidos aqui de samba, vocês escolhem. Tem pediram 2006, pediram 97, pediram 2002. Tem muito samba aqui, pediram 2009, mas aí é com vocês. Vamos lá. Onde que? Dó menor. 97 a gente já cantou, né? Vamos lá, me ajuda aí. Às vezes eu esqueço um pedaço de samba. Eu quero é paz, eu quero amor. Curtir o samba que é minha raiz. E nessa festa eu serei feliz. Eu quero é paz, eu quero amor. Curtir o samba que é minha raiz. E nessa festa eu serei feliz. Oi, nesse embalo eu vou que vou. Estou em alto astral. Oh, que legal. Jovem guardo movimento no bom talento do meu carnaval. No mundo se fazia guerra e a juventude fez os festivais. Seu grito de liberdade contra os preconceitos sociais. Me leva meu sonho, me leva e me faz delirar. Enquanto existir odores na força das flores, o sonho não vai terminar. Olha Brasil, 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 a bossa nova da saudade em quem curtiu. Brasil, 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 a bossa nova da saudade em quem curtiu. É nova era, se encerra em nossos corações. Renúncio de amor e paz. Mas se o sonho é viagem, não falta coragem pra me expressar. A tropicalha invade, vontade na arte, a sabedoria. Se a onda é carnaval, pô, sou a X9 em tom de poesia. Oi, a onda é carnaval. Sou a X9 em tom de poesia. Eu quero é paz, eu quero amor. Curtindo samba que é minha raiz. E nessa festa eu serei feliz. Eu quero é paz, eu quero amor. Curtindo samba que é minha raiz. E nessa festa eu serei feliz. Na verdade, é culpa do P. Santana. A gente tem um ritual, né, de abertura, que ó, canta isso. Então então todos os lugares, isso organizou muito, né, a escola. Então a gente já sabe exatamente o que vai cantar.
Quando sai do roteiro, aí a gente fala, cara, como agora, que é? E agora? Como que é? Mas são sambas incríveis, sambas muito bons, né? Ó, tem um recadinho da Liz. A Liz mandou assim, ó. Feliz em participar dessa escola, qual tenho a honra de ostentar o pavilhão oficial. Liz, um beijo, sou muito seu fã. Minha filha te adora há muito tempo. A gente participou já da mesma agremiação. Você é uma querida e ostenta com primazia o pavilhão da X9. Nota 1000 pra você, né? Nem nota 10. Um beijo. Tem um recado, o Roberto Michele Souza. Salve família, vamos que vamos. Pequeno, exatamente. Pequeno Michele. É ele mesmo. Lembrei do Instagram, Pequeno Michele. Tá com moral, hein, pequeno. Luiz Gustavo Solari, pulsação nota 1000. Ó, o Adilson pediu 2017, 2018. Tem muitos pedidos aqui. Dá tempo de, vamos, de cantar? Vamos. Bora? Então bora que dá tempo. Vambora. É amor demais, não dá pra conter. Em qualquer lugar estarei com você. Eu sou X9, minha arte é emoção. E nos corradinhos a inspiração. É amor demais, não dá pra conter. Em qualquer lugar estarei com você. Eu sou X9, minha arte é emoção. E nos corradinhos a inspiração. Olha que eu vim, vamos lá, vim. Vivenci, está no sangue a essência de lutar. Rasgando o céu surgiu o semideus, na luz de Zeus, o mensageiro na Itália desponto. Atravessou o mar, povo abençoado, onde o profano se une ao sagrado. Desperta o dom divino a transformar sua obra, se faz imortal, hoje brilha no meu carnaval. Brasilidade, nossa raça te encantou. Axé, salve São Salvador, sua obra se faz imortal, hoje brilha no meu carnaval. Brasilidade, nossa raça te encantou. Axé, salve São Salvador, visionário, visionário aclamado, rompeu fronteiras com seu talento, em busca da paz cumpriu a missão, se deixou levar por uma paixão, no sopro divinal se torna um ser natural. No meu Brasil se consagrou e Jundiaí te abraçou. Foi tão brilhante pra quem viu, o mundo aplaudiu. Na tela está a imaginação, será que é real ou ilusão? Basta acreditar, querer e sonhar, e tudo volta ao seu lugar. É amor demais, não dá pra conter. Em qualquer lugar estarei com você. Eu sou X9, minha arte é emoção. E nos corradinhos a inspiração. É amor demais, não dá pra conter. Em qualquer lugar estarei com você. Eu sou X9, minha arte é emoção. E nos corradinhos a inspiração. É isso aí, aquele clima. Mais um, né? Igualzinho a gente faz lá. Vai. Quem planta bonança vai colher. E aí? Quando a tempestade passar. Mais uma, mais uma. Quem planta bonança vai colher. Quando a tempestade passar. Agora é a Vera. Quem planta bonança vai
colher. Quando a tempestade passa, é de arrepiar. Quem não pode, como antiga, não carrega patuá. Simbora! Quem canta, os males espanta nessa festa. Quem não dança, segura a criança. Chicotes nove, o chão tremeu. A voz do samba é a voz de Deus. Pode acreditar, é. Oi, quem canta, os males espanta nessa festa. Quem não dança, segura a criança, diz nove. Decotes nove, o chão tremeu. A voz do samba é a voz de Deus. Pode acreditar. Oi, o dom da comunicação. A luz da criação nos concedeu. O verbo do Pai é divina. Oi, na boca do povo eu tô. O arco da velha é meu carnaval. Atire pedra quem quiser. Na China olho grande não vai entrar. Quem planta bonança vai colher. Quando a tempestade passa, é de arrepiar. É de arrepiar. E não pode como antiga, não carrega fatuá. Ora pois, vem pra cá. E não vais recusar. Maria, Maria, vai com as outras. É hora de sambar. A rainha mandou liberar. Ora, pois, vem pra cá. E não vais recusar. Maria, Maria, vai com as outras. É hora de sambar. A rainha mandou. Ô, seu conto. Seu conto, um conto, aumento um ponto. Pode apostar o que eu sou. Sou x9ano apaixonado. O bicho vai pegar. Tiro da cartola. O que no bolso não tem. Nem sempre o que brilha é prata, meu bem. Uma andorinha só não faz verão. Hoje a Zona Norte é união. Quem tem boca vai a Roma. A esperança não morrerá. Sente a pulsação do meu ziriguidum. Um por todos e todos juro. Vambora, quem canta, os mares enxota nessa festa. Quem não dança, segura a criança. Chegou a X9 e o chão tremeu. A voz do samba é a voz de Deus. Pode acreditar, é. Oi, quem canta, os males espanta nessa festa. Quem não dança, segura a criança. Chegou a X9 e o chão tremeu. A voz do samba é a voz de Deus. Pode acreditar, é a voz de Deus. É isso aí. Sensacional, muito bom. Cara, não tem como não cantar, né? Eu posso entrar no lugar do Fábio e do Kit, vocês viram, né? O tempo é perfeito aqui, rapaz. Abraço, Fábio, tá assistindo a gente. Vamos ler os recadinhos aqui, vamos chegando já na parte final do nosso programa. Tem uma pergunta pra mim aqui, da Mari Zapparoli. O que eu espero com esse programa? Mari, não espero mais nada, só vou seguindo a vontade de Deus. Há um ano, um ano e meio, um pouco menos que isso atrás, eu encontrei o Lê no metrô. Foi assim que eu conheci o Leandro, vou contar. Peguei um metrô, tava lá um rapaz com o cavaco sentado assim. Eu falei, ah, vou sentar aqui nisso, né? Eu quase não sou cara de pau. Começamos a conversar. E ele falando, pô, eu toco o cavaco na X9. E eu falando do meu projeto. Tem um projeto aqui, uma página que eu vou nas escolas. E hoje o cara tá aqui no meu programa. Deus é maravilhoso, então não faço planos, Mari. Só vou seguindo conforme a vontade de Deus. Tem gente aqui, Darlan, que mandou assim, ó. Fala pro Darlan, fala, ah, é a hora do show. Já, já, gente. já, tá chegando o momento. A K Nunes mandou, Darlan, meu mix, verdade. Sabrina Sato do Rio. Ó, legal, legal.
Deixa eu ver aqui. Gente, o pessoal tá cantando. O pessoal, ao invés de mandar pergunta, começa a cantar com a X9. Tá? Começa a mandar a letra das músicas. Sensacional. Vamos chegando já ao momento final do nosso programa. Quero agradecer muito a presença de vocês. Estou muito feliz. Como eu disse, faz tempo que eu queria... Eu queria a X9 no programa já logo nos primeiros. Estou tentando. Mas na hora certa, sempre dá certo. Muito obrigado, Cauê. Foi uma luta... Mas deu tudo certo, ajudou a gente aqui, enchi o saco do Branco, da Elô, encontrei com eles, falou, pô, quero a X9 lá, e deu tudo certo. Quero agradecer também a recepção que eu sempre tenho na X9, sempre tive. O Branco, vou contar uma historinha aqui rapidinho, ele conversava comigo, ele acompanhava a página, só que ele conversava comigo pelo Facebook do Natan, filho dele. Então ele sempre estava no Facebook do Natan, e eu, coloca a X9 aí, passa a X9. Aí beleza, um dia fui lá fazer, cobrir um evento na quadra da X9, aí ele me chamou, falei, pô, você sabia que era eu que conversava com você todo esse tempo? Falei, não, pô, pra mim era o Natan. Falei, pô, nem tenho Facebook, mas eu acompanho seu trabalho. Então, muito obrigado, presidente. Se espirrar, saúde. Eu tenho uma relação muito boa com a X9, adoro a X9, minha filha também gosta muito da X9. E, meu, muito obrigado. Marildo, toda a sorte do mundo pra você cara, nesse você. Carnaval, cara. Parabéns pelo programa, pra falar de samba sempre. Eu fico muito feliz quando alguém fala um pouquinho só e quando fala com esse entusiasmo que você fala, melhor ainda, viu? Cara, eu nunca pensei em ter um programa, em ser reconhecido nos lugares. Não, minha única preocupação é divulgar a cultura e não deixar a cultura morrer. Isso. E aí tudo vem fluindo, tudo vem acontecendo. Acontece. Na graça de Deus. O samba é mágico. O samba é mágico. Darlan, meu amigo, antes da gente cantar a paulada de 2019, quero agradecer a Fabi, você, sempre muito querido comigo, com o meu trabalho, sempre tão solícitos. E manda um beijo pra patroa, por favor. Opa, a patroa tá aí na... Alô, Fabi, um beijo. Internauta aí tá ligado aí. Um beijo pra você. Muito obrigado, viu, cara? Muito legal. O samba, a página, me proporcionou muitos amigos legais. Você é um deles, estou muito feliz de você ter vindo. Muito obrigado mesmo. A gente que agradece, porque você é louco, maluco. Estamos com coração. A gente vê a batalha aí com você nas quadras, né? E a gente fala, pô, esse cara merece sempre a nossa presença, sempre que solicitada, porque é um cara que está ali correndo, né, em todas as quadras, divulgando a nossa cultura. E o que você precisar. É só falar o dia e a hora que a gente... Rapaz, já dormi até no metrô por causa de carnaval. Eu não tô nem aí, dormiria de novo. É. E onde houver um surdo gemendo, ou ainda uma voz agonizando samba, estamos prestigiando sempre, né? Sempre, sempre. Van, Lê, muito obrigado. Rapaziada da Pulsação, muito obrigado. Um dos melhores pedal do carnaval. Falei isso desde sempre. Dia 27 de... Ah, é o dia que vai tocar Gaviões, não é isso? Não, eu vou divulgar aqui antes, com certeza. Vou lá cobrir a matéria, vou mostrar aqui no programa também. Na X9 eu tô em casa, pô. Sábado estaremos na Colorado, é isso? Colorado Brás. Sábado estaremos dia lá. Dia 6, é dia 6. Já, caraca, exatamente. Já chegou. Isso mesmo. É, gente, tô muito feliz. Estão te interrompendo aqui pra mandar um abraço. Fica à vontade. Pra Velha Guarda. Para as baianas, para todo o setor, a harmonia, que eles são tão amáveis com a gente que a gente não pode deixar passar em branco e retribuir, pelo menos mandando esse grande abraço para todos os setores da escola, todos os departamentos, especialmente a Velha Guarda e Baiana, que eu tenho um grande carinho, as mães do samba e os continuadores do samba, que é a Velha Guarda. O barracão já está a milhão? Como está a milhão, mas eu tô calmo ainda. Tá. Vamos ver até quando. Vamos ver até quando, né, Mariano? É, mas tá indo bem, tá indo direitinho. A gente tá caladinho, porque o próprio enredo, já, ele por si próprio se divulga, né? Então a gente não quer fazer muita fanfarra, não. A gente quer fazer um trabalho bacana pra chegar lá bacana. Vamos chegar de samba de 2019, pra gente já depois finalizar nosso programa. Você que está curtindo pelo rádio, pelo aplicativo, nossa live também no Facebook, atenção para a pancada, um dos melhores sambas de 2019. Agora é a hora, Darlan. Salve, Arlindo Cruz. Se a luz do sol não para de brilhar,
olhar. Se ainda existe noite e luar, o mal não pode superar. Quem tem fé, fraguezar, diz amém. E ver que todo mundo é capaz. Viver num mundo só de amor e paz. Quando faz só o bem, quando só faz o bem. Se a luz do sol não para de brilhar, se ainda existe noite e luar, o mal não pode superar. Quem tem fé, praguezar, diz amém. E ver que todo mundo é capaz. Viver num mundo só de amor e paz. Quando faz o bem. Alô, X9 Paulistana! É hora do show! Vamos lá, gente! Vambora, senhor! Samba de arerê pra você voltar. Zona Norte é Madureira, ando louco de saudade. Olha o povo pedindo bis, ainda é tempo pra viver feliz. Samba de arerê pra você voltar. Zona Norte é Madureira, ando louco de saudade. Olha o povo pedindo bis, ainda é tempo pra viver. Não subestime não, não subestime um filho de Xangô. A recompô a vida. O alo já ecoa forte no rum, e o Ilê de Ogum convida. O ídolo parceiro, companheiro irmão, símbolo maior do samba em minha geração. Gênio pai herói, o clarão da lua cheia, candeia nos versos que ele semeou. Gira bailarina, seu eterno amor, a porta-bandeira, frutos na tamarineira. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia. O banjo no peito, sambista perfeito, o mestre imortal. Lá, lá, ia, lá, ia. O samba agradece, floresce no fundo do nosso quintal. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia. O banjo no peito, sambista perfeito, o mestre imortal. Lá, lá, ia, lá, ia. O samba agradece, floresce no fundo do nosso quintal. Aos olhos graciosos de Oxalá, segue a marejo o seu olhar, que brilha na coroa imperial, o lume imponente divinal, da lança de São Jorge protetor, a esperança de um Quixote sonhador. É a voz dos humildes por um pedaço de chão, voz dos humildes por um pedaço de pão. Favela de gente sofrida, mas que valoriza a própria raiz. Aquela que sente na pele as chagas da vida, a dor do país. X9 a cantar, conduz até seu lugar. A luz a continuar, o show de Arlindo Cruz. Samba de arerê pra você voltar. Zona Norte é Madureira, ando louco de saudade. Olha o povo pedindo bis, ainda é tempo pra viver feliz. Samba de arerê pra você voltar. Zona Norte é Madureira, ando louco de saudade. Olha o povo pedindo bis, ainda é tempo pra viver. Não subestime não, não subestime um filho de Xangô. A recompor a vida. O alo já ecoa forte no rum, o Ilê de Ogum convida. O ídolo parceiro, companheiro irmão, símbolo maior do samba em minha geração. Gênio pai herói, o clarão da lua cheia, andeia nos versos que ele semeou. Gira bailarina, seu eterno amor, a porta bandeira, frutos na tamarineira. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia. O banjo no peito, sambista perfeito, o mestre imortal.
lá, lá, iá, lá, iá. O samba agradece, floresce no fundo do nosso quintal. Lá, lá, iá, lá, iá, lá, iá. O banjo no peito, sambista perfeito, mestre imortal. Lá, lá, iá, lá, iá. O samba agradece, floresce no fundo do nosso quintal. Aos olhos graciosos de Oxalá, segue a marejou o seu olhar, que brilha na coroa imperial, um lume imponente divinal, da lança de São Jorge protetor, a esperança de um Quixote sonhador. É voz dos humildes, por um pedaço de chão, voz dos humildes. Alô, favela! Favela! De gente sofrida, mas que valoriza a própria. Aquela, aquela que sente na pele as chagas da vida, a dor do país. X9 a cantar, conduz até seu lugar a luz a continuar. O show de Arlindo Cruz, samba de arerê, pra você voltar. Zona Norte é Madureira, ando louco de saudade. Olha o povo pedindo bis, ainda é tempo pra viver feliz. Samba de arerê, pra você voltar. Zona Norte é Madureira, ando louco de saudade. Olha o povo pedindo bis, ainda é tempo pra viver feliz. Ainda é tempo pra viver feliz. Ainda é tempo pra viver feliz. Pulsação nota mil. Sensacional. Faz barulho aí, gente. Muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Valeu. Pra finalizar, alguns recadinhos aqui. Tem a Mara Ferreira, lindo samba. Tem o Luiz Gustavo Solari. Quando escuta esse samba, dá vontade de chorar. Rapaz, você não viu ao vivo. Eu tive essa sensação quando vocês foram tocar lá na Vila Dalila. Rapaz, eu me segurei pra não ter meu bigode, hein? Que energia. Rapaz, o filho chora e a mãe não vê esse samba aí. É muito bom, muito bom. Helena Maria, nosso samba lindo, canta Darlan. Tem um recadinho pra você, Van, deixa eu procurar aqui. Achei, acho que é só a gente que tem fã. Ó, aqui, ó. Arlen Machado, abraço pra Van Russo, aqui de Belém do Pará. Tá com tudo, hein, Van? Beijo. Ó, Belém do Pará, um abraço do Pretinho. Tá com tudo, hein, Van? Gente, são muitos recados aqui. Muito obrigado. Você que está curtindo a nossa live, compartilhe, ajuda o Pretinho. Quarta-feira tem mais. Obrigado, X9. Quero agradecer todo mundo que mandou mensagem aqui. Cláudio Júnior, o Bruno Cavalcante, o Jefinho, Ana Paula, a Cláudia. É muita gente. Sandro Pereira, da Argentina. Tem muitos argentinos que curtem o Mundo de Ti, nosso programa. Uruguaios também. Obrigado, hermanos. Tamo junto. Quarta-feira tem mais Te Amo Carnaval aqui na Exclusiva FM. Um beijo do Pretinho. Valeu!